Lia hirak ne kai rala san na gus maung hato iha komisu partidu serate iha munisipiu kova lima. Bem-vindo, desenvolvimento. Tamba, seita la iha paz nelada no desenvolvimento serato. Hoi de nema guinta forma, grupo ida internacional. Nara G7 mais, Rai, Ranulo Hanmai, Aleluia África, o Médio Oriente, Pacífico, também sempre ia conflito de Lara. E tu ajuda, ajuda, ajuda. Onde? Haritia, Estado de Direito Democrático, Tamabalo, Estado Leia, o Rio de Mediona, nessa indivisão. Balo, Tugumalo, Ohomalo, Estragmalo, Balo, Fuluta. Sana na mos dehan, iha tina ring Ruasia, bai hira senarte atu halo sentral elektrisidade ida iha betanu no hera, mai be oitavo governo vota kontra. Oi Lora, sira bakluir na Roma mba povo. Plano Estratégico de Desenvolvimento de Ohen Alcolia, apresenta na para o partido outro, uma caceta carne, para ir a cair o governo, até na atual saída, vai ter reine, se ele vota contra. Também vota contra, mas o governo atual, né? Governo agora, né? Governo Sir Bolo Aitonga. Governo Aitonga, né? La ia Hanoi atual saída estava plano la ia. La bela halu batida, plano la ia o tal saída. Programa principal Partido Sertenian, colhemos com a ba governação dia, que hak basic prestação serviço ba povo, tamos prioridade ba desenvolvimento capital humano, promove inclusão social, governação local nebe qualia clean com a ba descentralização no poder local, fornecimento de serviço público nebe la lais husi autoridade local ba povo, promove participação comunidade e processo de desenvolvimento local, haburas implementação programa descentralização local nebe se lore benefício ba povo, no ida mag justiça o insato harmoniza no hadia quadros legais ter contexto no necessidade país nian, inclui assegura Ema Hotu acesso à justiça nebe ia integridade. Jimmy Fernandes, Juvial da Costa, GMN.